cortex. We have not determined the cause of past failures. Morons! This bandicoot will be my team, and he will lead my cortex commandos to world domination. This time I shall reign triumphant! We are closer than ever before. Quickly! Into the vortex! But Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. Failure again! Capture him! Uh-oh! Prepare the female bandit. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o Blue Bomber falando com uma quarta de clássicos. E vamos começar aqui com a nossa série de Crash Bandicoot. Primeira fase, Insanity Beach. Então, um trocadilho até bem esperto com a palavra. Vou botar o N antes de tudo, que no inglês soa como in. Insanity Beach, pra insanidade. Ou Insanity Island, Ilhas Insanas. Combina bastante com a cara desse jogo. Olha a carinha de louco dele. Do cara que já foi um mascote do PlayStation por um tempo. Da mesma forma que o Mario é pra Nintendo e o Sonic é pra Sega. Mas por besteiras, eles meio que deixou de ser. Porque pra época ele foi idealizado inicialmente pra isso. Como era meio que padrão na época, todo o videogame ter o seu mascote, ter que ser um carinha de plataforma e tal. Um jogo de plataforma. Chamaram a Naughty Dog, que na época tava fazendo uns joguinhos meia boca pro 3DO, um console meio falido lá da Panasonic. Não peguem essa máscara por enquanto. Ela deixou de fazer os jogos pro 3DO. Juntou a Universal e ela com a Sony para poder fazer um mascote novo pro PlayStation. Inicialmente eles não tinham. De certa forma eles tinham até um mascote que era aquele Polygon Guy lá, que era uma cabeça poligonal, que era para representar o poder do console, seus polígonos. Ele até meio que voltou com um boss naquele Smash Bros lá da Sony, lá PlayStation Battle Royale lá. Depois tiveram alguns problemas. Os direitos dos personagens ainda ficaram com a Universal e a Naughty Dog foi pra Sony, mas infelizmente o personagem não conseguiu ir junto com eles. Foi uma pena. Mas enquanto eles ficaram, foi uma boa trilogia de jogos, né? Trilogia e o jogo de corrida lá, o Kart Racing que tinha pro Play 1. Essa câmera aqui que não foi feita pra andar pra trás. Já tem fase que realmente pede isso, né? Que é bifurcação, você tem que voltar pra completar as caixas. Assim vocês quebram todas as caixas da primeira fase. Sem ter que ficar morrendo trocentas vezes. Desculpa as tossidas, que eu tava doente esses dias. Uma coisinha chata desse primeiro jogo. Escolher um save aqui. Sobrescrever-se.
que antigamente, pra você poder salvar o jogo, sabe? Diferente da sequência, que no 2 e no 3, que tinha uma sala pra você fazer isso, só dava pra salvar aqui. Ou se você pegasse a joia especial da fase, que é quebrar todas as caixas da fase sem morrer, ou achar a fase especial. Resumindo, se você tivesse que parar pra poder fazer alguma coisa, ou você quisesse parar e continuar depois, ou você tinha que achar uma fase especial, ou tentar quebrar todas as caixas de uma fase sem morrer. Que de primeira, às vezes nem é tão fácil assim, porque tem fases que não dá pra você quebrar todas as caixas de primeira. Porque tem partes da fase que estão trancadas atrás de joias especiais. Só vai conseguir entrar naquela parte da fase se você já tiver a joia especial. A joia especial só dá pra... E essas joias especiais, que são as coloridas, só consegue pegar elas só na terceira linha do jogo. Lá no finalzinho. E meio que as fases não avisam quais fases você consegue fazer elas sem a joia e quais não tem. Por exemplo, aqui, ó. Vou voltar aqui pra mostrar pra vocês. Vendo aquela joia verde ali, aquela joia pequenininha ali indo, ó, some quando chega perto. E se olharem ali pelo vão, ó, dá pra ver que tem uma caixa ali em cima. Se eu tivesse pego a joia azul, que eu vou pegar só nesse frente no jogo e entrar nessa fase de novo, no lugar disso aqui vai ter uma plataforma de uma joia, eu vou subir aqui em cima e vou quebrar o resto das caixas da fase. Mas como na própria fase não aparece qual fase você precisa de joia e qual não precisa, fica uma coisa meio complicada. Coisa que até que eles consertaram isso nos jogos seguintes. Que aí nesses casos, aí a fase ela tinha duas joias cinzas pra você encontrar. Uma você achava normalmente quebrando as caixas e outra era só fazendo, tendo a joia especial. Boa, cara. Nem peguei a vida. Fase bônus! Fase bônus! As caixas aqui dessa fase, você não precisa quebrar todas elas. Elas não importam na contagem final. Isso só nos jogos posteriores, que vai ser assim no 2, no 3, que as caixas da fase bônus vão importar na contagem. Mas aqui só quebra se você quiser. Se não quiser, pode ignorar. Nossa namorada aqui. Nem parece que tá lá no laboratório lá do Crash. Laboratório do Anicortex lá. A Tânia aí. Opa! Aí. Se eu tivesse a joia, eu poderia pegar essa. Eu já teria pego a joia especial nessa fase. Tá aqui outra fase que também não dá pra pegar todas as caixas de primeira. Só se você tiver a joia especial nessa fase você consegue. Não que haja fases aqui ainda que dá pra você pegar a joia sem precisar ter a joia especial, mas ainda assim. Ah, dica rápida. Quando forem pular alguma coisa, segurem o botão de pulo junto. Vou pular bem mais alto. Isso vale pra caixa, inimigo, item. E não girem itens ou flores. Vocês perdem eles. Por algum motivo o giro aqui dele destrói tudo. Você até esqueceu de programar as coisas aqui. Pegar um monte de vida, que meio que acaba sendo até irrelevante. Porque mesmo se você salvar ele, se salva as fases e as joias que você pegou, ele não salva a quantidade de vidas. Se você carrega, você tá com 99 vidas.
carrega o save, vai voltar com 4, como se tivesse começado tudo de novo. Pro outro lado, as caixas com vida respawnam, então se você quiser, só teria que reentrar de novo nas fases pra poder pegar as vidas de novo. É um saco, mas ainda assim, é alguma coisa. Boa, cara. Boa. Essas caixas que vocês pegam de com a cara da Tânia pra entrar na fase especial, depois que você já completa a fase especial, elas viram checkpoints. Se não todas, pelo menos a última. Então se for entrar na fase de novo pra pegar a joia, ou tentar quebrar, pegar a vida, pelo menos você já tem um checkpoint extra. Não que faz tanta diferença assim, né? Mas melhor do que nada. Boa, cara. Perdeu o save. Ok, vocês vão ver, ó, se tivesse joia amarela eu poder pular por cima desse portal e acessar o resto da fase, né, mas... E aqui o caso que eu falei pra vocês de fases que dá pra pegar as caixas sem precisar das joias especiais. No caso, as mais irritantes. Eu vou tentar ficar quietinho, porque as fases é um saco. Se você quiser pegar todas as caixas, se correr direto, nem tanto. Vamos lá, Indiana Crash. Tá legal nessa coisa que eles adicionaram uma animaçãozinha extra, quando a joia bate, aquele rola. Se você estivesse fugindo. Ah! Merda! Vou pegar já a câmera da próxima vez, então. Se não for durante, eu pego a joia e a câmera mesmo. Você quer fazer um guia extra depois de como pegar essas joias especiais? Não que seja um mistério, né? Mas... Para pegar joias especiais é quase a mesma coisa das joias cinzas. Só fechar a fase quebrando todas as caixas sem morrer. Quase a mesma coisa de pegar joias normais. Pelo menos no Crash. Porcaria de loading. Pelo menos no Crash 1 é assim, né? Nos outros elas ficam espalhadas sobre fases em lugares escondidos, mas nesse aí, chegando na terceira ilha, quando você fechar a fase. Quebrando todas as caixas sem morrer, você ganha a joia extra. Aqui outra fase também, só dá pra pegar todas as caixas com a joia especial. E é bem provável que eu passe nelas de boa sem morrer, só pra mim. Porque o
karma que é me sacanear ou alguma coisa parecida. Karma, universo, sei lá. Cuidado com os peixinhos, são bonitinhos, mas eles te causam dano. Depois é de se admirar nesse jogo, né? Os gráficos até que envelheceram bem. A água é bonita, sabe? Bem animada. Os peixes saem dela, você vê as gotas passando. Esse tipo de gráfico mais cartoonizado envelhece bem melhor. Tipo, ainda é quadrado, você ainda vê as pontas e os cortes bizarros na textura, mas ainda assim é bem animado. Isso até melhora mais pra frente, os personagens ficam bem mais animados que isso, né? Tem animações bem melhores. Legal. Ó, precisa da joia amarela ali. E, por exemplo, quando você morre, tem uma animação de morte bem genérica pra maioria dos inimigos. Com exceção do... Desgraçado. Quando você é queimado ou é comido por uma banda carnívora, a animação é bem. É sempre. A maioria das vezes é a mesma. Geralmente, ou você. Geralmente é a mesma, sabe? A tela fica preta e mostra o Crash desmaiando. Depois, no próximo jogo, você adiciona um monte dele sendo cortado no meio. Ele cai na água e parece um anjinho saindo da água com uma flauta. Talvez eu consiga salvar aqui, né? Bom, que não vai fazer diferença. Como vocês viram, não dá pra pegar a joia especial aqui. Ó. Outro caminho na lata do lado do portal, como vocês podem ver. Aí chegando aquela folha lá do fundo. Hora do da boss fight. Não é um chefe tão difícil assim. Acertar a cabeça dele 3 vezes. Você consegue fazer isso até fora da hora certa. O correto é você esperar ele parar de girar, bater no chão, ficar na cabeça dele. Dá pra fazer isso sem precisar esperar, ó. Viu? Só não fiquem perto dele na hora que ele cair, porque ainda pode causar dano em você. Bom, já deu tempo aqui, ok? Na próxima eu continuo com os Rolling Stones, aqui a banda de rock loucona, lá no próximo episódio, ok? Se gostarem, dê seu like, compartilhe o vídeo, ajuda bastante. Se quiserem ver mais vídeos de clássicos, se inscrevam no canal, toda quarta eu tô postando um detonado de uma série clássica. Das semanas anteriores foi de Sonic 1 de Mega Drive, semana passada eu terminei esse. Também tem um de Mega Man 1. Segunda e sexta posto gameplay detonado diferente. Na segunda faço detonado de Resident Evil Remake. Na terça faço gameplay de Team Fortress. Na quinta, CSGO. Gameplay de CSGO. E na sexta, Pokémon. Tô fazendo série de Pokémon Prisma. Ok? Falou pra vocês. Até a próxima.